Inglaterra, nada disso. Aniversário que possibilitou o Brasil treinar as jogadas que vem ensaiando aí há uns 3 anos e meio. E funcionou muito bem. O jogo, né? Pra cá foi ótimo, foi até surpreendente. Eu pensei que ele jogaria, sei lá, só um tempo, mas ele tá precisando de ritmo, tá precisando saber como tá o condicionamento. Se aquecer pra isso, a gente precisa muito dele quente nessa Copa. Então foi muito bom que ele jogou, fez gol, ficou o tempo todo em campo. E só então, olha, gente, fez gols, sim. Logo no início, o Brasil fez 2 gols no primeiro tempo, os dois primeiros gols de Robinho, vamos ver o primeiro aí, muito interessante, eu acho que foi uma foto com a mão no braço, eles reclamaram, mas enfim, continuou a jogada e o Robinho fez 1-0 já com 10 minutos. Mas o time Natanzano estava atacando bastante, viu? Esse placar foi meio surpreendente. Assim, com essa... dancinha ali, né? É, estava sozinho, parece que não está no Santos, né? Ele dança na seleção, ele disse que vai dançar aí no dia, talvez na Copa, mas por enquanto não. Então o Robinho fez os 2 gols no primeiro tempo. Agora uma arrancada ao estilo Kaká, mas só que foi do Ramires, ó. E pelo lado esquerdo, ele costuma jogar mais pelo lado direito, surpreendeu o goleiro com esse chute aí. E é o primeiro gol do Ramires na seleção. E ele aproveitou e fez logo 2, já que fez o primeiro nesse jogo, ele aproveitou e fez logo 2 gols. Mas antes do último, a gente vai ver o do Kaká. Você falava dele, cruzamento do Mike. E ele de peito, ó, entra dividindo, bom. De peito aberto. Muito bom ver o Kaká feliz, sorrindo, como a gente viu no final do jogo, porque a gente vai precisar muito dele. Aí só que antes de fazer o quinto, o Brasil sofreu um gol. E há mais de 10 horas essa defesa, Sandra, não sofreu um gol. Aziz fez de cabeça, num escanteio. O Dunga vai ficar bravo certamente, porque eles não gostam de gol de bola parada, aquela história toda. Ah, eles são os festivos como os sul-africanos por aqui, né? É. E antes de terminar o jogo, ó, de cabeça, o Ramires fez mais 5 ao Brasil. Eu acho que cumpriu um objetivo, é isso, entendeu? Não era um time lá muito forte. Essa era a ideia, né? Bom, então vamos esquentando também por aqui, olha só, sente só o clima. Aqui, a mão tá gelada, mas eu falei, tá falando 15 graus, mentira, né? Não, pode ser, mentira. A sensação térmica é bem abaixo disso. Eu sou bastante. Vai piorar por aqui. Obrigada, Mauro. Continua aqui que a gente volta a conversar. A qualquer momento. Boa tarde pra você. Salva buona pra você.